Olá pessoal, hoje gente, neste vídeo eu vou estar compartilhando com vocês a colheita de algumas pitangas roxa ou pitanga preta. Essa pitanga aqui, gente, é uma pitanga deliciosa, ó. Ela fica roxinha quando está bem madura. Ela é bem melhor, gente, do que aquela outra pitanga vermelha comum. Eu já colhi aqui algumas vezes, pessoal. Essas daqui, na verdade, são as últimas. Praticamente as últimas. Ele produziu muito esse pé de pitanga. É um pé de pitanga novo. Eu plantei ele aqui há mais ou menos 1 ano e meio. Mas olhem só cada pitanga linda, bonita que ele já está produzindo. É uma muda que não é proveniente de enxertia, uma muda de semente mesmo, pessoal. A pitanga ela tem por característica iniciar aí a sua produção bem cedo. Ela é uma planta bem precoce. Tem várias, ó. Como eu já disse para vocês, não é a primeira colheita. Eu já colhi várias vezes aqui essa semana. Chupei pitanga aqui, gente, na vontade já essa semana. Vou estar colhendo aqui um pouco, vou estar levando ali para casa para minha esposa ou para alguém que queira chupar. Olhem só, gente, é muito boa mesmo essa pitanga aqui, bem melhor do que aquela outra pitanga vermelha comum. E ela é uma pitanga que produz frutos maiores. Tem uma pitanga vermelha comum que dá umas frutinhas, uns frutinhos bem pequenos. Essa daqui não, essa aqui ela produz frutos graúdos. Quanto mais madura elas estiverem, mais arroxinha. Ela fica mais roxo, um roxo mais escuro. Por exemplo, essa daqui, ó, tá bem madurinha. Tem bastante fruta ainda que está novinha, que não está madura, que vai amadurecer daqui a alguns dias. Os passarinhos, pessoal, aqui na minha região, não sei por que, eles não. Parece que não gostam muito de pitanga, não, gente. Se fosse jabuticaba, isso aqui não teria nenhuma. As abelhas adoram as flores das pitangueiras. Elas gostam muito. Todos os tipos de abelha, tanto as nativas como a abelha apis. Isso aqui, quando flora, fica lotado de abelhas, pessoal. E é isso, pessoal. Já catei um pouco aqui, vou continuar catando mais algumas. Gostaria de pedir a você que ainda não é inscrito no canal, aí no nosso canal, você que curte esse tipo de conteúdo, se inscreva aí no canal, dê um like nesse vídeo, se você gostou do vídeo, ative o sininho de notificações aí, toda vez que eu postar um vídeo novo aqui, você ser notificado. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus, pessoal, valeu!